Na maioria das vezes, o clima pré-decisão é de ansiedade, tensão. Mas no Atlético Piauiense, finalista da Taça Band Sub-15, o clima é de tranquilidade. A cabeça está bem tranquila, tá bem trabalhando e todos os treinos focados para essa partida de terça-feira. Nos treinos ele vem pedindo foco, dedicação para essa partida. Desde a fase de grupos do Campeonato Piauiense, foram 4 jogos, 2 vitórias e 2 empates. Agora o time precisa de mais um resultado positivo. E para isso é preciso treino, foco e dedicação. É um jogo importantíssimo, é a final do campeonato. E a gente tem que entrar com o time o mais próximo da perfeição possível, né? Então, o nosso foco é realmente esse: ajeitar o time, encontrar os problemas, enxergar os problemas e depois de planejamento a gente ajustar e chegar bem. E o foco é o que não falta para Edson Filho. O atacante é o artilheiro do time com 6 gols marcados. Agora ele vai em busca de aumentar esse número. E quem sabe, marcando o gol do título do campeonato. A expectativa é que seja um jogo duro, né? Porque é um adversário muito forte. A gente conhece algumas peças dele, eles conhecem algumas nossas. Então, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, mas à medida que a gente sabe que o jogo é difícil, a gente vai se preparando mais ainda para conseguir a vitória. O Atlético Piauiense realiza ainda um último treino hoje, antes da final contra o Teresina. O time terá todo o elenco à disposição do professor Léo. Portanto, agora é só manter a tranquilidade e ir em busca do primeiro título estadual.